ピッ <music> O processo de auditoria das urnas eletrônicas realizado no hall da Assembleia Legislativa foi finalizado com sucesso e comprovou a confiabilidade dos equipamentos. No total, 35 urnas eletrônicas foram sorteadas para serem submetidas à auditoria, sendo que oito delas passaram pelo teste de autenticidade nos municípios, duas foram utilizadas no projeto piloto com biometria, que ocorreu na Escola de Educação Básica Henrique Estodique, em Feranópolis e 25 foram deslocadas até o hall do parlamento para o teste de integridade. O processo constituiu em uma votação paralela que não foi computada na apuração oficial, em que votos em cédulas de papel colhidos em escolas do estado foram digitalizados um por um nas urnas eletrônicas. Ao final do processo, os votos em papel e os digitados foram comparados para verificar a eficiência e idoneidade das urnas eletrônicas. A gente teve aqui passou aqui a, durante todo o dia, é, concomitantemente com o período das, das sessões eleitorais, nós tivemos colaboradores do Tribunal de Justiça de Santa Catarina, do Ministério Público Federal e de Santa Catarina que efetivamente lançaram esses, esses votos. Na urna e no sistema, né, para depois conseguir demonstrar que as, eles são iguais e eles, é, a urna é confiável e segura. O processo de auditoria é realizado em todas as eleições, mas em 2022 o número de urnas submetidas foi ampliado de 4 para 35. Pela primeira vez, o procedimento foi realizado no hall do Parlamento, fruto de um memorando de entendimento assinado entre o TRE e a Assembleia Legislativa. Tudo foi coordenado pela Comissão de Auditoria da Votação Eletrônica, composta por representantes de mais de 30 entidades. Por que a Assembleia Legislativa? Que é a Casa do Povo, nada melhor onde estão os políticos, onde estão os parlamentares, obviamente, para que essa eleição paralela, entre aspas, para confirmar a autenticidade de toda a operação eleitoral.